Do livro Caminho, Verdade e Vida, mensagem de número 2, intitulada Segue-me Tu. Evangelho de João, capítulo 21, versículo 22. O versículo 22. Disse-lhe Jesus: Se eu quero que ele fique até que eu venha, que te importa a ti? Segue-me tu. Esse capítulo 21 do Evangelho de João já é após a ressurreição do nosso Senhor Jesus Cristo. Então, essa daqui é uma das aparições do Cristo. Essa aparição foi à margem do Lago do Tiberíades, quando então os discípulos e alguns seguidores do Cristo estavam pescando junto com Pedro e nada conseguiram pescar. E de repente apareceu alguém à margem do lago e gritou, perguntou se eles tinham peixe. Eles responderam que não tinham conseguido pescar, mas eles não identificaram que aquele homem era o Cristo Jesus, a aparição do Cristo Jesus. E Jesus pede para que ele lance, né? Lançai a rede à direita do barco e achareis. E eles lançaram e conseguiram aquela quantidade enorme de peixe. Logo, João, o evangelista, identificou, e é o evangelho de João, identificou que era Jesus que estava falando, era Jesus que estava à margem. Pedro, que estava ali, vamos dizer, seminu, se vestiu, pulou na água para ir ao encontro de Jesus à margem. E ali eles ficaram, conversaram, comeram os peixes. E é nesse momento que Jesus faz aquela pergunta célebre ao Simão Pedro: Simão, filho de João, tu me amas mais do que estes? Ele lhe respondeu: Sim, Senhor, tu sabes que te amo. Então Jesus fez 3 vezes essa pergunta a Simão Pedro. E no finalzinho, que é justamente o versículo que o nosso querido Emmanuel coloca, o versículo 22. É que Jesus fala do que iria acontecer com Pedro, né? O processo de Pedro. E aí Pedro pergunta: E ele? Esse ele aí sabe quem é? É João. O que que vai acontecer com João, né? O que que o senhor está reservando para ele? Então, esse é o versículo. Pedro está ali querendo saber o que que ia acontecer com João. Então é isso. Disse-lhe Jesus: Se eu quero que ele fique até que eu venha, que te importa a ti? Segue-me tu. Então, esse ele aí é João. Segue-me tu. Esse segue-me tu é para Pedro. E aí vamos ouvir o comentário de Emmanuel. Nas comunidades de trabalho cristão, muitas vezes observamos companheiros altamente preocupados com a tarefa conferida a outros irmãos de luta. É justo examinar, entretanto, como se elevaria o mundo se cada homem cuidasse de sua parte nos deveres comuns, com perfeição e sinceridade. Algum de nossos amigos foi convocado para obrigações diferentes? Confortemo-lo com a legítima compreensão. Às vezes, surge um deles, modificado ao nosso olhar. Há cooperadores que o acusam. Muitos o consideram portador de perigosas tentações. Movimentam-se comentários e julgamentos à pressa. Quem penetrará, porém, o campo das causas? Estaríamos na elevada condição daquele que pode analisar um acontecimento através de todos os ângulos? Talvez o que pareça queda ou defecção pode constituir novas resoluções de Jesus relativamente à redenção do amigo que parece agora distante. O bom pastor permanece vigilante. Prometeu que das ovelhas que o Pai lhe confiou, nenhuma se perderá. Convém, desse modo, atendermos com perfeição aos deveres que nos foram deferidos. Cada qual necessita conhecer as obrigações que lhe são próprias. Nesse padrão de conhecimento e atitude, há sempre muito trabalho nobre a realizar. Se um irmão parece desviado aos teus olhos mortais, faz o possível por ouvir as palavras de Jesus ao pescador de Cafarnaum: Que te importa a ti? Segue-me tu.
segue-me tu. Uma boa noite para você, bom descanso, um bom desdobramento e aproveite esse momento do sono, do desprendimento, para você se refazer e também estudar no mundo espiritual. Muita paz. Thank you.